close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Não dá nem para imaginar o que você está passando. Você ficou 4 anos com a Marília, quase 4 anos, né, namorando. Vocês fizeram parcerias na música. Mas a maior parceria de vocês se chama Léo. Como é que está o Léo? O Léo está bem, graças a Deus. Agora ele está com a mãe dela, né? Graças a Deus ele é muito pequenininho ainda para entender, né? Não entende. Eu sei que vai chegar um momento que ele vai... Tem problema. Ele vai sentir falta dela, mas pelo menos essa dor que a gente tá sentindo, eu acho que ele não vai sentir. Ele vai sentir saudade, né? Mas essa dor, graças a Deus, ele ainda é muito pequenininho pra entender. E ainda não é real, né? Às vezes é muito estranho. Eu não sei explicar. A gente tem uns lapsos assim de... que parece que tá tudo ok. Aí lembra alguma coisa, é muito confuso ainda. Foi muito de surpresa, né? Acho que tá todo mundo assim. Vocês tinham uma relação, pelo que a gente pode ver nas redes sociais, de muita amizade. Como é que era essa relação de vocês atualmente? A gente... faz muito pouco tempo que a gente não tava junto mais, né? Mas a relação sempre foi muito boa. Todas as vezes que a gente teve algum tipo de atrito, assim, vamos dizer, que a gente precisou se afastar como casal, mas a gente sempre se respeitou demais, nunca paramos de se falar, principalmente depois do Léo, né? Eu sempre respeitei ela muito como mãe, ela sempre me respeitou muito como pai também, acima de qualquer coisa, né? A última mensagem que ela mandou pra mim, ironicamente, foi no dia que aconteceu, né? Ele estava indo para a casa da minha mãe e ela mandou uma mensagem assim, pedindo para cuidar dele, ficar mais de olho, porque ele tinha tomado vacina. Parece que eu estava despedindo. Parece que ela estava despedindo, né? Porque vou falar justamente isso no dia que aconteceu. Como é que era a Marília mãe do Léo? Ela era incrível, ela era muito apaixonada nele, né? E mesmo assim, o Léo aconteceu na nossa vida de uma forma muito, muito repentina, assim, né? Mas a gente recebeu muito bem e ela sempre foi incrível demais, assim. Mãezona. Demais, muito. Mãezona, filhona, moradona, tudo. Como é que ela era como namorada? Como é que vocês se conheceram? Nossa, ela era incrível. Me jogava lá em cima sempre. A gente se conheceu. Ela gravou uma composição minha, né? Na Transplante. E aí eu mandei um direct pra ela. Quando ela foi fazer um show aqui em Anápolis, uma cidade aqui perto de Goiânia. Mandei assim, querendo ir no show, né? Pra ver a galera cantando a música. A música tava bem... Num momento bom, e ela foi super receptiva comigo, me recebeu no camarim, assistiu o show. Quanto tempo depois que vocês viraram namorados? Namorar mesmo, assim, que teve pedido e tudo, foi, acho que acredito que depois de um ano e meio, mais ou menos, assim. Ah, levou um ano e meio pra... pra virar namoro mesmo. Foi, mas assim, meio que já era meio que um namoro sem falar, sabe? Eu ficava só com ela, ela só comigo, então a gente tava bem, desde o início a gente foi uma conexão muito forte, assim. Mas fiquei sabendo aqui que ela queria oficializar, né? Queria e eu teve um... aí a gente tava nessa, né, ficando e tal, e aí ela grilou comigo, porque eu não pedi ela em namoro. Aí a gente ficou afastado algumas semanas, umas 2 semanas, aí eu não aguentei não. Fui atrás, pedi ela em namoro, aí a gente oficializou e eu sempre tive um, assim,
um medo muito, muito grande das pessoas pensarem que eu estaria com ela por interesse ou qualquer coisa do tipo, pela minha profissão, né? Ser a mesma dela. E na vida pessoal, ela era como nas músicas? Decidida? Sim. Protagonista? Intensa demais. Ela era muito intensa. Muito intensa. E amava demais. Ela amava muito, tudo. Eu sempre falo que ela é um gênio. Primeira composição, 12 anos de idade. Então, sempre foi muito à frente do tempo dela. Onde ela botava a mão, ela mudava a vida de todo mundo. Assim, não falo financeiramente, não, mas ela mudava. Que seja que fosse com uma palavra, com um conselho, com a história que ela contava, ou com, sei lá, um empurrãozinho ali, sabe? Para acontecer alguma coisa. Ela mudava a vida de todo mundo. Quanto tempo que vocês estavam separados? Mais ou menos uns 2 meses, né? Que a gente não estava junto mais. Muito recente. Foi logo depois que a gente voltou de viagem, né? E assim, foi por uma coisa tão, tão idiota, sabe? Foi por um motivo tão besta. Hoje, analisando tudo que aconteceu, se a gente tivesse junto, eu ia estar lá também, dentro do avião. Porque eu não tinha show esse final de semana. E ela tava voltando os shows, na melhor fase dela, né? Super feliz com os projetos. E com certeza eu ia estar acompanhando ela. Com certeza absoluta. Você é um cara de 26 anos, né? Muito jovem, com um filhinho pequeno. Eu sei que você tem a ajuda da sua mãe, da dona Ruth, né? Sim. Da mãe da Marília. Como é que é pra você agora? Você vai ter que encarar essa vida com esse seu filhinho e com a missão de mostrar pra ele quem era essa mulher gigante, né? Que foi a mãe dele. É, não vai ser fácil, né? Mas tem que ser forte, não tem outro jeito. E eu vou fazer questão de falar pra ele todo dia o tanto que ela era amada pelo Brasil inteiro. Tanto que ela era a mãe excepcional, a filha excepcional, uma mulher excepcional, sabe? É um pedacinho dela, né, que ficou aqui.